quando eu tomo uma opção tão simples como escolher um produto fresco ou um produto processado, eu estou a ter um impacto no meio ambiente. A maior parte das pessoas talvez não compreenda à primeira vista. No entanto, ter um produto que vem congelado, que viajou milhares de quilómetros para ser mantido àquela temperatura, para chegar à minha mesa, e ter um produto que é do meu redor, à minha volta, sem transporte, sem embalagem, os impactos ambientais são completamente diferentes. Meat is one of the most important decisions you make. In fact, there's evidence to show that switching from a meat-heavy diet to a semi-vegetarian diet can be as effective as switching the type of car you drive. También nos dimos cuenta que se estaban realizando tratamientos para el control de plagas y enfermedades que no eran necesarios. Es decir, que muchas veces simplemente dejando trabajar a la naturaleza por sí misma, ella era capaz de controlar a esas plagas y también a esas enfermedades. Lehenik eta behin gure etorkizunarekin eta gure bizitzarekin zer egin behar genuen, erabaki behar genuen, hau da zertaz bizi behar ginen, eta esan dudan bezala, bueno, garbi geneukan, gure izaerari jarraipide bat eman behar geniola, eta artzaintzak eskintzen zigun aukera hori. No, non creo que os gobiernos fajan o posible para promover unha alimentación sostenible. Os criterios que utilizan a día de hoxe calquera dos gobiernos que estamos vendo son todo claves económicas, non son claves sociales.